E aí, pessoal, liga só. Estamos na entrada aqui já. Estamos entrando agora. Só de andar 10 minutinhos desse até aqui já está suando já. Tá muito quente mesmo. E olha só que da hora. Muito foda. Pessoal, esse castelo aqui é de Ryukyu em Showy. O nome dele é Showy Jonya, Jonya de Castelo. E aqui na província de Okinawa. Olha só, ele foi todo. Pessoal, tem que tirar o tênis aqui pra entrar no castelo, né? Só de respeito e tal, e pra não trazer a sujeira de fora pra dentro do lugar. Caralho. Então, pessoal, estava aqui durante a Batalha de Okinawa, né, em 1945, ele foi totalmente destruído, né? Porque os navios americanos bombardearam por 3 dias aqui, né, e não sobrou praticamente nada, né? E depois ele foi reconstruído, né, através das fotografias que eles tinham, das memórias, né, e das coisas históricas, assim, que foram marcadas, né? Em 1992 eles reconstruíram, né? E a data da construção dele é meio incerta, mas ele já estava em uso, né, em 1322 e 1429. Acredito que ele foi construído durante o período Gusuku, assim como os outros castelos aqui no final. É, pessoal, então, finalizando o castelo aqui agora. Bom, vamos almoçar agora, né, porque senão vamos aguentar até a noite não, né? Enfim. Depois vamos pro outlet à noite e devolver o carro já, né? Porque tá foda já, último dia. Pessoal, chegamos aqui no restaurante, no Leon. Comer um prato típico do Okinawa agora, né? Se liga só. Takoraisu. É tudo que vem no taco, assim, né? De recheio. Mas em vez de ser a massa, pra embrulhar eles é arroz. Aqui tem um molho e uma Coca-Cola. Lamentável se é bom, né? Esse é 100, hein? Dá um gostosinho. Já tem um garfo agora e já era, demorou? Pessoal, então chegamos aqui no outlet, a Shibiná. E pra matar o tempo, né? Nós vamos ter que ficar
uma horinha aqui, né, pra dar horário de entregar o carro lá já. Depois estamos indo pro aeroporto. Vamos ver se tem alguma coisa barata aqui. Os outlet daqui não muda muito, né? Só tem esse aqui, Okinawa. E praticamente igual dos outros lugares, né? Outlet, né? Tipo shopping. Tem algumas coisinhas em desconto só, mas não muda muito, né? Então, enfim, só. As lojas praticamente são iguais, ó. Vocês podem ver, né? E é isso. Vou dar um rolezinho aqui pra. Não vai dar pra aproveitar nada nas praias, os bagulho. Daqui a pouco não tem no aeroporto também já e. É noiado, né? É isso, moleque. Só vamos, né? Bom, pessoal, acabamos de sair do outlet, fizemos as compras. Agora abastecer, né? E entregar o carro de volta. Só vamos. Acabei de abastecer aqui o carro. Vou mostrar pra vocês o carro antes de entregar, né? Como que é. Tem um Fit aqui, é super econômico, né? Esse daqui, ó, se liga só. Compacto, dá pra 4 pessoas de boa. Ele é assim, ó, tudo automático. Aqui tem uns bagulho pra regular o espelho, né? Deixa eu entrar aqui dentro. E depois aqui, ó, tem bagulho pra. Esse botão que se deixa no modo pra economizar, né? É pra ligar ele. Ele não tem chave, ó. Vocês podem ver, ó. Não tem chave. Painel no. Painel do rádio aqui no volante. Pra ligar, se pisa no acelerador, aperta o power. Aí ele liga. Liga o ar aqui também. Automático. Aqui já tem um. Aqui no meio tem um lugarzinho pra colocar carteira, alguma coisa, né? Rádio. Painel aqui. Tudo bem prático mesmo. Se liga só, vou mostrar mais. Vamos ver se dá pra mostrar, né? Igualmente por estar. Desculpa por estar gravando assim, né? Primeira vez que eu faço um review de um carro, né? Não tinha nem ideia. Que é bem largo, espaçoso, pra 4 pessoas, 5 pessoas cabe na verdade, né? Nós estamos em 4, porta-mala grande, cabe as malas, enfim, é isso. Eu vou entrando com. Vale a pena comprar esse carro, porque nós pegamos ele com o tanque cheio, nós pegamos ele com o tanque cheio, andamos 4 dias, direto, andamos longe pra caramba, e não gastou quase nada de gasolina. Também, aí a chave não é só isso daqui, né? Só pra travar e destravar o carro. Achou o carro, hein? Vale a pena, hein? Pessoal, chegamos aqui no aeroporto pra fazer o check-in lá da passagem de volta. E é isso. Tá acabando a viagem, né, moleque? Tá foda. Enfim. Vou lá rapidão, porque eu vou ficar meio atrasado aqui e já volto aí. Só vamos, vambora, moleque, vamos pra casa agora! Mas tá como no rolê, ó? Finalzinho de tarde, bagulho. Bom, pessoal, acabei de chegar aqui em Osaka. Já desci do aeroporto, tal, nós vem aqui no Combine para parar, 7-Eleven. Enfim,
Nós vamos jantar agora só e partiu para casa. Eu vou cortando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Deixa o like, comenta, compartilha. É nóis, tamo junto. Demorou. Até o próximo.